Três dos pés de maconha apreendidos no bairro Jacuaçu, em Guaramirim, ali nas proximidades da igreja luterana do bairro. O soldado Rodrigues, que comandou a operação. Soldado, como é que foi toda essa operação que apreendeu esses pés de maconha? A gente recebeu uma denúncia do cidadão morador do bairro, que na localidade de Jacuaçu, próxima à igreja luterana, se encontravam umas plantinhas, segundo ele, aparentemente ser de maconha. Chegando no local, foi constatado e localizado os pés e encaminhado para a delegacia. E essa apreensão, esse tipo de apreensão não é muito comum aqui em Guaramirim, não é? Não, a apreensão é raro acontecer, né? É comum acontecer a apreensão do material pronto para o consumo já, mas a planta viva é muito difícil.